ali, ó. O viriato chegou. Eu sabia que eu não ia esquecer de mim. Pronto, Cícero. Agora a gente já pode servir o bolo que o viriato já chegou. Mas antes eu quero saber o presente. Eu sabia que você não ia esquecer de mim. Olá, você não acha melhor... Paula, eu quero meu presente. Desculpa, vim de repente, não deu. Um beijo. Eu quero um beijo, viriato. Na boca. Eu quero um beijo na boca, viriato. Um beijo. Quero um beijo na boca. Na boca. Eu quero um beijo na boca, viriato! Me dá um beijo. Eu quero um beijo na boca. Novo, para com uma loucura dessa! Fala nada. Fica quieto. Vai dar tudo certo. Agora me beija. Vem, me beija. Me beija inteira, que eu sou só tua, viriato. Eu só quero ser tua. Cala a boca, Novo! Calma, Leandro. Leandro. Você não tem um pico de vergonha na cara. Eu sou meu piravadinho na frente de todo mundo. Você vai pagar. Eu vou te dar uma chance. Chega de violência. Eu não admito violência aqui. Chegou. Parou. Acabou. Calma, calma, calma. Calma. Não grita. Tenta manter a cabeça. Calma. Não, peraí, peraí. Você não tem um pico de vergonha. Você não tem um pico de vergonha. Você não respeita nem marido, nem ninguém. Sua vagabunda. Eu já disse pra ficar quieto. Tira daqui, oh, rapaz, tira daqui! Vamos tira nessa, daqui. Leandro, vamos nessa! Tira daqui, tem que sair daqui, o quê? Se alguém tem que sair daqui, é Nalva, pode sair! Eu só vou se for com o viriato! Sai daqui, Nalva, sai daqui! Não me deixa, viriato, não me deixa, eu não quero mais ficar com seu irmão. Eu te amo tanto como nunca amei nenhum homem na minha vida. Eu sou capaz de morrer por você. Ainda tem coragem de falar isso, sua vagabunda! Você não tem condições de andar. Sai daqui! Esse coitado não pode ficar calado! Alguém tira essa mulher daqui, por favor! Eu te amo, viado! Eu te amo! Faz isso, amiga, por favor, não faz isso! Agora ela tá louca! Sai daqui, Bianca, isso não é coisa pra criança, sai daqui! Depois vai me dizer que a vida é ruim, hein? Eu nunca desconfiava de uma coisa dessas. Pois é. Acontece onde menos se espera. Vem cá, Nalva! Vem cá agora que eu tô mandando! Manda essa garotinha que vai pedir lá! Manda de volta pra lagoa! Sou eu, sou tu, mas ninguém vai te fazer feliz como eu. Eu sou sua mulher. Fica comigo, filho. Chega de pouca vergonha! Larga ele, larga! Você foi longe demais, Nova. E o seu caminho não tem volta. Você não é mais uma criança pra se portar como tá se comportando. Você é uma mulher adulta. E saiba que isso não vai ficar assim, não. Casa não, porque você não tem mais casa! O seu lugar é no olho da rua, debaixo da ponte! É nessa argenta, sua safada, sua vagabunda, sua cachorra! Pelo amor de Deus, eu bebi demais, você me esquece! Não, não sai! Não se aproxima de mim, eu não quero saber! Eu não quero saber! Você vem falar de vexame? Vexame! Vexame, você acha que você não tem culpa de nada? Você acha que não tem culpa de nada? E eu, não, e eu! Eu! Sai daqui, porca senhora! Peraí, né? Sai daqui, porca senhora! Porca dela! Segura a onda, brother! Me deixa! Segura, me deixa! Calma, calma! Me deixa!